Antes de mais nada, vou me apresentar. Sou a Aedes aegypti, vim te condenar. Quero água parada, já dei uma olhada no fundo da sua casa. Tem lata jogada, pneu velhos e garrafas com água aí no seu quintal. Vários pratos de planta, sua caixa da água está com a tampa rachada. Pronto, eu já encontrei o que eu sempre procurei. Hey, agora minha família por aqui pode viver. O seu sangue vai beber e você adoecer. Febre, dores no corpo, 7 dias você vai ter. E não adianta debater que muita gente vai tremer. Quando ouvir falar da gente, o que vai acontecer? Como uma praga pela cidade se alastrar e várias pessoas com certeza infectar. Em tempo histórico éramos silvestres, em tempo atuais tornamos-se doméstico. O nosso tamanho é insignificante, uma picada da fêmea derruba um elefante. Muitos querem saber de onde vim, de onde sou, mas posso te dizer que longe vim, aqui estou. No sudeste da Ásia começou a nossa saga através de navios. O mundo nós conquistamos, América do Sul, o Brasil só mais um país infestado. Carapicuíba, o nosso próximo reinado.